Olá, amigos contabilistas do Paraná. Vocês lembram quando lançamos o programa Escola Técnica Normas Contábeis? A nossa intenção era ali suprimir, suprir uma demanda da classe contábil para treinamentos eminentemente técnicos e avançados. Claro que dentro do programa de educação continuada do CRC Paraná. Já apresentamos dois treinamentos que tiveram grande aceitação por parte do público contábil com milhares de acesso às aulas e continuam disponíveis na TV CRC Paraná. São eles as normas contábeis, como aplicá-las corretamente, que foi apresentado por mim, e o outro tema, combinação de negócios, que foi apresentado pelo professor Everson Breda Carlin. Então, é hora de seguir em frente com esse programa. Que já é de grande sucesso, e agora vamos trazer mais um tema impactante para você que precisa se aperfeiçoar e conhecer mais sobre normas de FRS. Vamos falar do valor justo e do custo atribuído. O tema é de mais importante, é de uma extrema importância, e ele será abordado pelo vice-presidente de Administração e Finanças do CRC Paraná, o professor Everson Breta Carlin. Professor Everson é bacharel em Ciências Contábeis, com MBA em Administração Estratégica Avançada, sócio-fundador do Grupo ZHC, que é uma empresa especializada em avaliação de empresas em projetos de fusões e aquisições, especialista em avaliação e valuation, avaliação de risco do, do Diligence, e com vasta experiência nacional e internacional. Em avaliação e negociação de empresas. Professor Everson também é especialista em projetos de reorganização societária, reorganização tributária e governança corporativa compliance. Além disso, também é auditor independente, perito e membro de conselhos. Como palestrante, atuou em eventos corporativos e, como professor, também passou por diversas universidades como a FAI. PUC Positivo e ESIC. Hoje, professor Everson é vice-presidente de Administração e Finanças do CRC Paraná e também autor de diversos livros, principalmente nas áreas de finança, contabilidade, fusões e aquisições, entre outros. A Escola Técnica do CRC Paraná, hoje, com o tema IFRS Valor Justo e Custo Atribuído, com vocês, Professor Everson Breda Carlin. Uma boa aula a todos. Sejam bem-vindos a mais uma Escola Técnica Normas Contábeis do CRC Paraná. Hoje o tema é IFRS, Valor Justo e Custo Atribuído, né? Edição 2022, ou seja, todos os itens estarão bem atualizados. Muito bem, antes vou me apresentar. Eu sou Everson Luiz Beda Carlin, bacharel em Ciências Contábeis, né? sócio fundador do Grupo ZHC, especialista em avaliação de empresas e cálculo de evaluation, auditor independente também, perito e membro de conselhos, palestrante e professor universitário, vice-presidente do CRC Paraná, autor de livro de finanças e contabilidade. Alguns livros que a gente conseguiu elaborar ao longo da nossa carreira, né? como contador: Manual da Auditoria Contábil, Auditoria, Planejamento e Gestão Tributária. Criando Valor nas Organizações, que é um livro de Compliance, Fusões e Aquisições, livro do Valuation, e hoje, que vamos tratar o tema, né? Normas Nacionais e Internacionais de Contabilidade, o IFRS, esse último livro, aonde todos os tópicos desta palestra nós extraímos desta obra. Por falar desta obra, né? Essa Normas Nacionais e Internacionais de Contabilidade, o IFRS, livro atualizado, né? É, ele aborda essa obra, né? Aborda as mais recentes alterações nas normas brasileiras de contabilidade, todas as NBCs, TGs, introduzidas no Brasil para adequação ao padrão de normas internacionais de contabilidade, os IFRS, né? É a última edição atualizada até 2021. É a editora Juruá. Aqui embaixo tem o site da editora. Quem tiver interesse em adquirir essa obra atualizada, pois bem, uh, falamos em FRS. É muito bacana a gente poder afirmar a todos aí que realmente nós no Brasil estamos globalizados, estamos harmonizados com o padrão IFRS. Eu posso dizer isso que eu tive experiência ao longo do tempo com projetos internacionais. Recentemente nós tivemos projeto com Portugal, com o Canadá e a China. Isso estou falando de 2022, né? Mas aqui temos vários outros exemplos que podemos citar a vocês como França, México, né? Estados Unidos. E assim por diante. Então, estou aqui afirmando a vocês que o IFRS veio para ajudar muito no entendimento, vamos assim dizer, das métricas né, que nós usamos na contabilidade economicamente e financeiramente. É particularmente no meu caso, basicamente todos os projetos foram de fusões e aquisições, é, incluindo, lógico, o cálculo de valuation. Né, e é onde a base do cálculo de valuation. Parte-se de uma contabilidade com os números estáticos, né? financeiros e econômicos, e depois nós partimos para as projeções. Pois bem, então esse, esse slide eu fiz questão de deixar aqui, só para afirmar a vocês aí que o Brasil está mesmo adequado ao, ao, ao padrão internacional IFRS, e isso ajuda muito no andamento de trabalhos na nossa área contábil. Muito bem, e o tema de hoje, né? dentro do IFRS, valor justo e custo atribuído. Os tópicos do módulo. Vou passar a vocês aqui. Então, o que nós vamos tratar hoje, né? Nós vamos tratar hoje da essência, da forma. Eu vou, sou obrigado a também tratar um pouquinho do glossário de termos contábeis. Tá? A própria adoção inicial da Lei 11.638, que implementou o IFRS do Brasil, o padrão internacional, lá em 2007. Valor justo. Como é que vem a ser a sua adoção, a adoção e menstruação? Tá? nas empresas em geral e também não podemos nos esquecer que nós temos normas específicas para as médias e pequenas empresas, é onde lá também existe um tratamento de valor justo, né? Redução do valor recuperado de ativos, ativo imobilizado, propriedade para investimento. E finalmente, né, a itg 10 que na prática, ela acaba trazendo assim uma espécie de um resumo, de todas essas normas que tratam, vamos assim dizer, do tema que vamos falar hoje. Né? Eu até diria que a Resolução 1263, né, que aprovou, do, do Conselho Federal, que aprovou a ITG10, é, na prática é um compêndio é, de todos os esclarecimentos que as outras normas trazem, né, das quais eu vou é, discorrer aqui com vocês hoje. Muito bem. Seguindo então, né? Introdução, eu vou começar com uma introdução acho que bem bacana para entendermos um pouquinho mais desse tema, né? Então vejo aqui, ó, o que, que podemos observar nesta imagem? Né? Veja que eu estou tratando aqui de FRS, de interpretação de fatos, né? Então o que, que podemos observar nesta imagem? Né? Bom, muito bem. Uh, a essência sobre a forma, que é basicamente o espírito que o IFRS trouxe para a implementação, né, dessas novas regras. No Brasil a partir de 2007. E por que, essência se, se forma, pegando o gancho desta imagem que eu quero passar para vocês aí, né? Então, ó, na, for na forma esta imagem parece alguém em cima de um tapete voador, não parece? Percebe essa imagem, aí, né? Mas se na forma aparece né, alguém em cima de um tapete voador, na sua essência é alguém discursando em cima de um tablado na praia ali, né? Eu achei essa imagem muito bacana que ela acabou é, captando, vamos assim dizer, né? O espírito que eu quero trazer para vocês aqui hoje, tá? Então, vamos iniciar o tema hoje com essa imagem que achei bacana, bem emblemática. Pois bem, seguindo em frente, né? Vamos lá. O IFRS é o princípio entre aspas da essência sobre a forma, né? Então, onde é que nós podemos entender bem isso, gente? De cara, quando nós analisamos a estrutura conceitual que é a base de tudo. A largada dos IFRS da implementação é a estrutura conceitual. Quando nós analisamos a estrutura conceitual, como é que ela foi elaborada, né? E, e transcorremos todas as análises em cima dela, nós vamos ver que, para serem úteis, as informações financeiras não devem apenas representar fenômenos relevantes, mas também representar de forma fidedigna a essência dos fenômenos que pretendem representar, né? Ok? Então vamos lá, né? E o assim, por que o o princípio? Tem muita confusão, mas olha, os princípios contábeis deixaram de existir? Na verdade, não, né? Os princípios contábeis não deixaram de existir. Os princípios contábeis que nós conhecíamos, alguns deixaram, por exemplo, deixa eu me lembrar aqui, né? Se tem algum princípio que não existe, princípio que eu digo na prática mesmo, que não exista mais, sim, princípio da correção monetária, da avalização, esse deixou de existir. Mas os outros, eles acabaram sendo incorporados dentro das outras normas contábeis, né? Mas e o porquê que tu se princípio? Não está errado. Não vamos pensar em princípios contábeis. O que significa a palavra princípio? Princípio significa regra, norma, elementos básicos, elementares de alguma ciência, no caso da contabilidade, não é isso? É, em uma área do conhecimento, conjunto de proposições, está aqui a cópia literal do que significa o princípio se pegarmos o dicionário. Então veja o que está bem correto também, chama de princípios, que são regras, são normas, né? Mas eu quero trazer mais um item importante né, que veio se consolidar nesse, nesse, nesse espírito que estamos falando aqui, né, da, da essência do IFRS. O que, que significa a primazia né, da essência sobre a forma? E quer dizer o que essa primazia da essência sobre a forma? Né? A expressão primazia da essência sobre a forma na escrituração contábil determina que as normas contábeis devem prevalecer sobre as exigências legais. Ou seja, a adoção desta regra, dessa primazia, da essência da forma, não representa uma desobediência às exigências da legislação, mas sim um olhar mais observador sobre a lógica da contabilidade. Então vamos largar assim, né? Vamos entender o espírito dos, do padrão IFRS que foi adotado pelo Brasil. Isso é muito importante em função do tema que vamos comentar hoje, que é. Custo atribuído e valor justo, né? Então, por que a da importância da, dessa interpretação aí, né? Da essência sobre a forma, nesse tema específico custo atribuído e valor justo? Para quê? Para que a informação seja relevante. Se torna necessário o quê? A contabilização das informações contábeis de acordo com a sua essência, a realidade econômica, e não meramente pela sua forma legal. Então, é pela sua essência para a sua realidade econômica e não simplesmente pela sua forma legal. Essa é a lógica da adoção do padrão IFRS no Brasil. Muito bem. Esse princípio está contido, inclusive, como eu comentei vocês, na estrutura conceitual, sendo recomendado a sua utilização sempre que possível, né? como base de informações contábeis. Como no caso, nós vamos tratar aqui, especificamente o tema de hoje, mensuração de ativos. Né? Seguindo. Então, a importância do tema, já comentei aqui, né? Se, seguindo esse princípio da essência da forma, torna-se fundamental que as organizações procurem ter sempre a avaliação dos seus ativos a valor justo. Essa é a lógica, né? O certo se você pegar um balanço, uma demonstração contábil, e as informações ali forem úteis, né? Que possam representar alguma coisa importante, certo? Como, por exemplo, analisem bem: adianta pegar um balanço com informações defasadas, com um valor que não representa nada, uma comparação com o valor de mercado, por exemplo, dos seus ativos, né? Com, a, com, com papéis de mercado, por exemplo, que não são atualizados, com os instrumentos financeiros, que já foram é, base de outra palestra que foi dada é, recentemente, aí, né? Na escola, nossa escola de, de normas contábeis aqui é, do IFRS. Muito bem. O valor ajustado dos ativos, como você. É, tudo aqui nós temos que puxar assim alguns termos em inglês, né? Aqui seria o Demand Cost, não pode ultrapassar o valor justo dos ativos. Então, a, a lógica de você reconhecer ativos, vamos chamar a mercado, né? que é esse o espírito, é a essência do padrão IFRS, tem que tomar todo um cuidado para você fazer com que essa situação, com esse, essa forma de você fazer esse reconhecimento, esses itens dos ativos, não pode ultrapassar o valor justo. Né? Aí por isso depois temos a regra do imparment, que nós vamos discorrer para frente também. Muito bem. Antes de começar a discutir especificamente o tema, né, custo atribuído e valor justo, eu queria passar para vocês também aqui eh, um glosário bem resumido de termos contábeis. Hoje é muito interessante e importante eh, nós entendermos o que estamos falando. A contabilidade ela ficou mais sofisticada, não é isso? E, e dentro dessa situação nova, nós temos alguns padrões, eh, algumas formas de se expressar que precisamos entender um pouquinho melhor. Vamos lá então esse glosário. Vou passar aqui rapidamente que eu abro um por um, né? Mas está aqui, né? Então estou passando aqui todos eles: o ativo mobilizado, propriedade para investimento, valor depreciável, amortizável, exaurível, depreciação, amortização, e exaustão, valor depreciável, amortizável, exaurível, uh, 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 valor recuperável, que é o teste de impairment, valor contábil e o custo atribuído, que é o damage cost, né? Seguindo ainda. Vida útil, valor contábil, valor e uso, o valor justo, que é o far value, né? Ah, o valor residual do ativo, custo e valor depreciável. Muito bem. Um por um, né? O que é um ativo imobilizado? É, nós estamos tão acostumados a praticamente, acho que é, automaticamente, tanto que mexemos com a contabilidade, né? Faz uma coisa muito simples, né? Mas acho que é interessante entender um pouquinho as definições né? técnicas, né? O que é um ativo imobilizado segundo... O novo padrão IFRS. Isso é muito claro, tudo que está aqui, o jeito que eu trouxe a vocês, eu estrei dessa minha obra, que é Normas Contábeis, é... Normas Nacionais e Internacionais de Contabilidade, o IFRS. Né? É... Então, vamos lá. Ativo imobilizado é um item tangível que é mantido para uso da produção ou fornecimento de mercados, mercadorias de serviços, para aluguel ou outros, né? ou para fins administrativos e. Isso é muito importante, né? E que se espera utilizar por mais de um período. Então, resumidamente, ele é um item do ativo que é usado na produção ou na comercialização, não é isso? E tem que ser mantido por mais de um período. Essa é a definição clássica de um ativo imobilizado. E a propriedade para investimento? Quase que o ativo imobilizado, né? Mas tem, assim, um destino diferente, não é isso? Então, é uma propriedade, terreno ou edifício, né? Que é mantida... Por quem é proprietário ou arrendatário, né? Para quê? Para filho aluguel. Ou para valorização do capital, ou para ambas. E não para. Olha que interessante. Uso da produção, ou fornecimento de bens e serviços, né? e para venda no curso ordinário do negócio. Porque senão seria é te imobilizado. Então, é um prédio que a empresa está utilizando, se está utilizando na sua operação em seu próprio nome, não é uma propriedade para investimento. Tá? Por quê? Porque o destino está lá para produzir. Não. ao contrário, se você tem um bem, que você está lá para oferir aluguel, e você aluga uma indústria, que aquela lá vai oferir receita, vai produzir, vai enfim, com essas mercadorias, aí para você que é o proprietário desse imóvel que está lá alugado ou arrendado né, para alguém operar, esse sim seria a propriedade para o investimento. Então, essa é a separação clara de um ativo imobilizado de um, ou, e de uma propriedade para o investimento, mesmo sendo imóvel, por exemplo. Né? Nós podemos ter o um imóvel que é o ativo mobilizado, que está usando na produção, ou o, o prédio que está sendo é, utilizado para oferir rendas, não é isso? Daí seria uma propriedade para investimento. Seguindo, valor depreciável. Custo do ativo, outra base que substitua o custo das demonstrações contábeis, né? Menos o seu valor residual. Depreciação e amortização. alocação sistemática do valor depreciável, né? o amortizável, né durante a sua vida útil, não é isso? Seguindo aqui, valor recuperável de um ativo, né? É, é o maior montante entre o seu valor justo líquido da despesa de venda e o seu valor em uso. Aqui podemos colocar como exemplo clássico aqui o teste de impairment, né? Valor contábil, esse é o montante por o qual o ativo está reconhecido no balanço, né? Depois da dedução de, da depreciação, amortização ou exaustão, né? O seu valor líquido, não vamos colocar assim, né? O custo atribuído, que vamos tratar aqui hoje, é o dâmetro de costa, né? É o valor justo de um ativo recalculado para que reflita a realidade que acaba sendo é, reduzindo ou aumentado em comparação com a análise anterior. Por que, que é o custo atribuído? Porque foi dado um novo valor. Essa é a lógica do custo atribuído, né? Você tem uma, você tem uma base zero e você parte com uma base um, né? T zero, tempo zero, T um, tempo um. Tem até uns exemplos para frente que vocês vão ver aí também, né? Muito bem. Vida útil é o período de tempo durante o qual a entidade espera utilizar o ativo ou o número de unidades de produção Uh, semelhantes para esperar para que espera se é, obter do ativo, né? E o valor contábil? Este até foi colocado ali já, né? Mas é o que é reconhecido após a depreciação. E o valor em uso? Né? É o valor presente dos fluxos de caixa futuros esperados que devem advir de um ativo ou de uma unidade geradora de caixa, né? Nós temos várias formas de avaliar esse, esse, esse for-value. Dos, do, do, dos bens, do ativo mobilizado, que eu vou comentar para frente, né? dos quais um deles se encaixa dentro desse cálculo, por exemplo, se necessário. Né? valor justo é o preço que seria recebido pela venda do ativo ou seria pago pela transferência de um passivo em uma transação não forçada entre participantes do mercado, na data da mensuração. Esse é o famoso fair value, né? em inglês, fair value, ou seja, valor justo. Na prática, alguém ia perguntar assim, mas esse é o valor de mercado, professor Everson? Sim, na prática é. Só que tem algumas diferenças, porque valor de mercado como um todo é aquele valor que é colocado para o mercado analisar a todos os participantes, né? Como falando em valor justo, aí você tem dois participantes nessa transação, não é isso? De compra, de venda, de locação, não é isso? Então, é, essa é a diferença, tá? Mas sim, não deixa de representar, vamos assim dizer, o que nós comumente conhecemos como Valor de mercado. Muito bem. E valor residual do ativo? É o valor estimado que a entidade é, obteria com a venda do ativo após deduzir o quê? As despesas estimadas de venda, né? Caso o ativo, claro, é, já tivesse a idade e a condição esperadas pelo fim de sua vida útil. Seguindo o glossário ainda, e custo ou é um montante de caixa e um equivalente de caixa pago o valor justo de qualquer outro recurso dado para adquirir um ativo na data da sua aquisição ou construção, ou se ainda for o caso, né, o valor atribuído ao ativo quando inicialmente reconhecido de acordo com as disposições específicas de outras normas, né? Como, por exemplo, nós podemos ver lá na NBC TG 10, que são pagamento baseado em ações. Apenas um exemplo. Valor depreciável é o custo do ativo ou outro valor que substitua o custo menos o seu valor residual. Seguindo, e a famosa unidade geradora de caixa, né? É o menor grupo identificável de ativos que gera entradas de caixa. Entradas estas, que são em grande parte independentes das entradas de caixa de outros ativos ou outros grupos de ativos. Ativos corporativos também são bem mencionados nas normas, né? Nas normas do IFRS, adotadas pela NBC TGs do Brasil, são ativos, exceto ágil, por expectativa da realidade futura, o Goodwill, que contribuem, mesmo que indiretamente, para os fluxos de caixa futuros, tanto da unidade geradora de caixa, sob é, revisão, quanto de outras unidades geradoras de caixa, né? Então, muito bem. Bom, uh, discorremos com vocês esse pequeno glosário que eu acho que ele fazia necessário. E agora vamos comentar um pouquinho, né? Como é que o IFRS e o custo atribuído e o for value, né, uh, o valor justo, entraram, vamos assim dizer, na nossa vida, no nosso cotidiano, no mundo contábil. Foi através da adoção da, do padrão IFRS lá em 2007, através da Lei 11638. Por que, que eu trouxe? Porque ela é largada. Né? Então, aqui, se você pegar, por exemplo, aqui ó, os tópicos específicos da 11638, ela trata de um modo geral, né, da adoção inicial das novas práticas contábeis. Isso, esse é o básico da, da 11638. Trata também lá né, de N fatores que foram incorporados à lei 6.404, a lei das SAs. Trata lá da neutralidade tributária em cima dos ajustes contábeis que seriam feitos né, ao, ao famoso valor de mercado, vamos chamar, né, o valor justo aí no caso. E também tem N tópicos é, que determinam critérios para mensurar os elementos de ativos e de passivos. Né? Eu vou listar aqui. Mas não vou comentá-los agora, né? só colocando aqui, que se pegarmos essa adoção inicial pela lei, ela tinha esse preâmbulo, né? Então, quando se abria lá, 11.638, nessa adoção das novas práticas contábeis, o preâmbulo da 11.638 era assim, né? A entidade deve elaborar balanço patrimonial inicial na data da transição para as novas práticas contábeis adotadas no Brasil. Então, a 11638 fez esse papel de transição. Tem até um período, né? Foi 2007, e o prazo máximo para as empresas adotarem foi até 2010, se vocês se recordam, né? E depois, todas as empresas acabaram adotando, né? E, enfim, mas e quais seriam os tópicos que ela trouxe? Ela trouxe tudo isso aqui, ó. Eu não vou entrar nesses detalhes aqui pela 11638, que eu vou abrir cada tópico específico que trata. No né, nosso tema hoje, não é isso, que é valor justo e custo atribuído, eu vou abrir especificamente nas suas normas. Mas a 11 metros, a eu tratou tá tudo, tudo isso aqui, ó. Instrumento financeiro, arrendamento mercantil, ativo diferido, ativo intangível, ó. valor de recuperação de ativos ou impairments, isso se nós vamos tratar para frente. Ajuste a valor presente, né? equivalência patrimonial, quanta coisa, né? Olha lá? Prêmios recebidos da emissão de debentures, né? reserva de reavaliação, lucros acumulados. Aquisição de bens e serviços, operações de incorporação, fusão e, e cisão de empresas, né? Demonstração do valor adicionado de fluxo de caixa, ó, a primeira avaliação periódica da vida útil econômica dos bens, isso monta a para frente, faz parte do tema de hoje também, né? Os efeitos tributários da aplicação da 11.638, a sua neutralidade, né? Que a adoção das, dessas práticas não podiam é, interferir nas regras tributárias, tem que ser neutro, né? Ah, divulgação, enfim. Então, os tópicos que nós iremos discutir aí. Aqui ah, da 11 metros eu trouxe é isso. Agora vamos lá. Não podemos nos esquecer que antes de entrarmos especificamente nas normas de valor justo, né? E custo atribuído para as empresas do modo geral, nós temos que entender um pouquinho como esse tema acabou interferindo nas pequenas e médias empresas, né? Nas small business, né? Não é isso? Então, aqui está, ó vamos vendo aqui, nós tivemos aí a edição de duas normas. Tem mais uma nova cena agora também, né? Mas é mais aí para entidades. Vamos discutir especificamente estas, né? A IDBC-TG-1000 e a IDBC-TG-1001, né? Muito bem. São definição... O que é que trouxe, do modo geral, essas normas, né? As definições de pequenas e médias empresas e o custo atribuído. E, e principalmente, a mensuração de ativo a custo histórico e valor justo. Então... Essas pequenas e médias empresas também têm um tratamento especial para isso. Vamos lá, né? Vamos pegar a NBC-TG1000, né? Que trata da contabilidade para pequenas e médias. Muito bem. Primeiro define o que são pequenas e médias empresas, né? São aquelas que não têm obrigação pública de prestação de contas. E desde que não enquadradas pela 11.638 como sociedades de grande porte. Ou seja, são aquelas que não têm a obrigação de publicar seus balanços, seus demonstrativos contábeis, não é isso? Por isso que não tem essa obrigação pública de prestação de contas. É a publicação de balanço, né? Muito bem. Uh, como é que funciona, então, para a NBC-TG-1000 a mensuração do reconhecimento inicial? No reconhecimento inicial, a entidade deve avaliar ativos e passivos ao custo histórico. Está é muito claro aqui. A não ser que essa norma exija a avaliação inicial sobre outra base, tal como o valor justo. E não é o caso. Então, essa norma especificamente trata de valor de custo histórico, né? Muito bem. Conseguindo, e seguindo a mensuração dos ativos, né? Mensuração de ativo, passivo e receita e despesa, duas bases comuns para essa mensuração seria o custo histórico e o valor justo, né? Então vamos lá. Para ativos, o custo histórico representa a quantidade de caixa ou equivalente de caixa pago ou o valor justo do ativo dado ou, né, o valor justo do ativo dado para adquirir o ativo quando de sua aquisição. Para passivos, também o custo histórico e a quantidade de caixa, o equivalente de caixa, que se espera que serão pagos para liquidar é, um passivo no curso normal dos negócios. Então, a forma de mensurar, está aí elencadas, né? Ah, e seguindo ainda também, né, ah, dessas bases comuns aí, e o ativo imobilizado? O ativo imobilizado ao é menor valor entre o valor contábil e o valor recuperável quando o método de custo for aplicado ou o menor valor entre o valor reavaliado e o valor recuperável, quando o método de reavaliação for aplicado, se é permitido por lei, o que não é o caso, né? Aqui não é, mas é muito claro que com a adoção, pela 11.638 lá, das normas internacionais, o, a, a, aquele critério de reavaliação antigo que tinha no Brasil, com, com essa nomenclatura, é, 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 né? com esse nome reavaliação, ele foi abolido né, do cenário contábil, não se pode mais. Nós não temos nenhuma lei que é acoberte reavaliação de ativos. Então, não é o caso aqui, não temos lei que é coberta. Então, no caso aqui seria essa situação do valor contábil, né? Pelo custo histórico. Ok? Seguindo, ainda no ativo mobilizado, e sua misturação? A entidade deve misturar um item do ativo imobilizado no reconhecimento inicial pelo seu custo. Está claro aqui, ó, é a norma, gente. Tá? Muito bem, então, seguindo e o que, que é esse método de custo, né? A entidade deve misturar os itens do ativo imobilizado após o reconhecimento inicial pelo custo menos depreciação acumulada e quaisquer perdas por redução ao valor recuperável. Então veja que interessante aqui que nós estamos falando de inicial e após o reconhecimento inicial. Então a NBC TG 1000 deixa claro como é que eu faço a mensuração do ativo imobilizado, né? Uh, a entidade deve escolher com sua prática contábil o método de custo descrito ou o método de avaliação. Ser permitido por lei, como não é o caso. Eu trago aqui porque a lei trouxe dessa forma. Nós temos que explicar como é que está na norma, né? Seguindo. Uh, e a redução ao valor recuperável é necessário? Sim. A NBC TG1000 também tem essa prerrogativa, né? É, em cada data de divulgação, a entidade deve aplicar a redução ao valor recuperável se um ativo mobilizado estiver desvalorizado. Né? Ainda seguindo. E o custo atribuído, né? Vou tá aqui, né? O custo atribuído é o valor justo é, remensurado do ativo na data da transição para a nbg 1000 contabilizado para pequenas ou médias empresas, tá? O custo atribuído, a entidade que adotar essa norma pela primeira vez pode optar por mensurar o ativo utilizado ou a propriedade para investimento na data de transição, para essa norma, pelo seu valor justo e utilizar esse valor justo como seu custo atribuído nessa data. Então, muito bem. Para Itens do ativo mobilizado, custo. Para itens do ativo mobilizado que estejam em propriedade para investimento, aí sim é permitido você utilizar o valor justo de acordo com esta norma. Para isso, a entidade também deve observar a interpretação técnica da ITG10. Por que eu trago essa, né, esse, essa observação aqui? Que a ITG-10 ela traz itens bem específicos de como você faz essa mensuração. Então, quem tiver. Uh, alguma curiosidade, alguma necessidade, deveria também analisar bem, né? A NTG10 ela trata especificamente da adoção inicial do ativo mobilizado e uh, da propriedade para investimento. E ainda seguindo, né? E a propriedade para investimento sempre você pode uh, reconhecer, porém, né? Muito claro que no reconhecimento inicial avalia pelo seu custo e depois do reconhecimento inicial a propriedade para investimento, o valor justo pode ser adotado né? de forma confiável, é, se for, claro, tiver todos os critérios, um laudo, avaliação certinha e etc. Né? Então você pode iniciar com o custo histórico e pode partir para o valor justo, no caso da propriedade para investimento. Muito bem. Agora vamos para outra norma, né? A NBC TG1001. Tá? Muito bem. A definição: como é que são consideradas pequenas empresas, né? São aquelas organizações. Ainda esse valor, provavelmente nós temos mudança para frente, né? Já tem projeto aí é, prevendo a alteração, inclusive tipo simples, valores já que estão defasados, mas por enquanto está assim ainda, né? São consideradas empresas, é, pequenas organizações com ferrado de lucros, com receita bruta acima de 4 milhões e 800 até R$ 78 milhões de reais anuais, né? A partir do ano seguinte. né? A vigência dessa norma é a partir do ano que vem, daí a NBC TG1001, mas. Quem quis adotar esse ano de 2002 já pôde, que a legislação assim, a própria norma, permitia. Então, quem quis se antecipar, né? Já, já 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 poderia ter adotado as regras que eu estou discorrendo aqui agora. Ou se não, a partir do de 23 já é obrigatório. Não é isso? Vamos lá, né? Como é que se reconhece o ativo mobilizado? O ativo imobilizado será é, contabilizado no seu reconhecimento inicial, pelo seu respectivo custo de aquisição. Então, está claro aqui. Para a NBC TG 1000 é custo reconhecimento do imobilizado, né? Reconhecimento inicial. E as propriedades para investimentos deverão ser registradas ao custo de forma segregada dos demais terrenos e edifícios, que entrega o custo. Então, veja também as propriedades para investimentos na NBC TG 1001 também é pelo custo. E a redução ao valor recuperável também, né? A entidade deverá contabilizar uma perda estimada correspondente, né? Claro que tem que ser bem misturado, né? a realização fala muito claro, mas então o impairment também é obrigatório é, da 1001. Esta avaliação deverá ser realizada ao final de cada exercício social, né? O cálculo aí, é, dessa perda estimada se o item estiver desvalorizado. E o custo atribuído? Vamos lá, né? A entidade que adotar essa norma pela primeira vez e que não tenha utilizado o NBC 1000, adotou a 1001 e não adotou a. a a doutora mil e um né doutora mil ela pode optar por mensurar o ativo imobilizado e a propriedade para investimento na data de transição pelo seu valor de mercado E está sim não está com o valor justo está o valor de mercado nessa norma tá e utilizar esse valor como custo atribuído nessa data então é uma mudança da mil para a mil né o embasamento está muito claro aqui né tem que ser embasado como? o documento preferencialmente elaborado por especialistas uh, nessas avaliações devidamente instruído e fundamentado, evidenciando os critérios utilizados e principalmente as fontes de fontes de dados que foram é, consultadas, né? Muito bem. É, fizemos uma breve introdução, explicamos um pouquinho do que vem a ser o IFRS, né? Esse padrão novo no Brasil. É, Discorremos um glossário. É, também falamos um pouquinho aí é, das situações especiais das pequenas e médias empresas com relação ao custo atribuído, né? E o valor justo. E agora vamos finalmente para o tema. Mensuração do valor justo. Estamos falando aqui da NBC TG46, né? Que trata dessa mensuração. E qual que é o objetivo dessa norma NBC é, TG46? Mensuração do valor justo. Então vamos discutir um pouquinho aqui. Tem uma série de itens interessantes, objetivo definição. Os tópicos são esses aqui, né? E nós vamos tratar de vários temas. Mas vamos lá então, especificamente, é o objetivo. Da IDBC TG46, né? Então, vamos lá. Uh, definir o valor justo e estabelecer uma única norma a estrutura para mensuração do valor justo, né? E estabelecer divulgações sobre mensurações do valor justo. Então, os objetivos principais dessa norma uh, é definir o que é valor justo, então, finalmente entender de vez, né? O que é valor justo? né? Uh, estabelecer uma forma única aí para mensuração, como é que você mensura esse valor justo, e como é que você divulga. Muito bem? Vamos lá. O que, que é o valor justo? Voltamos aqui, né? Valor justo é o preço que seria recebido pela venda de um ativo ou que seria pago pela transferência de um passivo em uma transação não forçada entre participantes do mercado na data de mensuração. Aqui eu trago um, um gráficozinho bacana, né? Vamos chamar um diagrama, que é mais fácil. Sempre é muito mais fácil entendermos assim do que escrito, né? Então, ok. Vamos definir. Valor justo, preço... Que seria recebido pela venda de um ativo ou pago pela transferência de um passivo, em uma transação não forçada no mercado, né? na data da sua mensuração, nas condições atuais de mercado, preços, etc., independentemente desse preço ser diretamente observável ou estimado utilizando outra técnica de avaliação. Então, o básico é as partes que estão envolvidas, não é isso? E essa mensuração? Bom, Ok. Aplicação a ativos financeiros e passivos financeiros com posições de compensação em riscos de mercado ou risco de crédito e o valor justo no reconhecimento inicial. Né? Temos técnicas de avaliação e informações é, para técnicas de avaliação. E temos uma hierarquia também, tá? Então, nós temos uma forma de reconhecer, do, do reconhecimento inicial, nós temos técnicas. Para definir esse valor justo e dentro das técnicas, nós temos uma hierarquia desse valor justo, qual utilizar antes. Vamos lá então, né? Ao mensurar o valor justo, a entidade deve levar em consideração as características do ativo ou passivo e os participantes do mercado. Transação. A mensuração do valor justo presume que o ativo ou o passivo é trocado em uma transação não forçada entre participantes é, de um mercado, né? E quem são esses participantes do mercado, né? Premissas que esses participantes do mercado utilizariam ao precificar o ativo ou o passivo, presumindo-se que os participantes do mercado ajam em seu melhor interesse econômico. E o preço? O valor justo é o preço que seria recebido pela sua venda do ativo ou pago pela transferência de um passivo em uma transação não forçada. E a aplicação a ativos não financeiros, que é o nosso caso? Né? Nós estamos tratando específico aqui de valor justo e custo atribuído de ativos mobilizado e propriedade para investimento, no caso. Né? Então a mensuração do valor justo de um ativo não financeiro, que é o caso, leva em consideração a capacidade do participante do mercado de gerar benefícios econômicos, utilizando o ativo em seu melhor uso possível. Né? Aí sempre temos, vamos assim dizer aí, é, de, de, definições em inglês, né? Hiders and best use. Né? Ou vendendo a outro participante do mercado e que utilizaria o ativo em seu melhor uso. Muito bem. E a aplicação a passivos e instrumentos patrimoniais próprios da entidade? Né? Bom, a mensuração do valor justo presume-se que um passivo financeiro ou não financeiro, ou um instrumento patrimonial próprio da entidade, será transferido a um participante do mercado na data da mensuração. E esse valor justo no reconhecimento inicial, aqui já começamos né, a destacar alguns pontos muito importantes, né? Quando o ativo é adquirido ou o passivo é assumido em transação de troca para esse outro ativo ou passivo, o preço da transação é o preço pago para adquirir o ativo eh, ou recebido para assumir o passivo, preço de entrada. E aqui eu trago também mais um diagrama, vamos colocar assim, né? Para explicar essa contabilização do valor justo. Olha, Prestem atenção aqui, né? Nós temos um ativo, ou passivo, no caso, vou pegar o um ativo, que seria ativo imobilizado, né? ou até uma própria propriedade para investimento. Nós temos esse, esse ativo em um T0 ali, né? Ok? E nós vamos depois reconhecer isso, o valor justo vai para um T1. Já é um período pós o lançamento inicial, né? E nós sempre vamos ter um ganho ou uma perda. Quando você faz a análise. É você trazer a mensuração de ativos a valor justo, pegar o ativo utilizado ou de investimento, que é o foco nosso hoje aqui, sempre você vai ter um ganho ou perda. Os ajustes a valor justo devem ser feitos diretamente no resultado. Por quê? Vamos lá, nós vamos ter uma propriedade lá, um bem que é o valor de mercado, o valor justo está defasado. Por alguns critérios você chega lá, então você tem uma mais-valia que tem que reconhecer. Né? Esse item iria lá se propriedade, não é isso? Muito bem. Mas você pode ter para frente depreciações, né? Desse, desse, dessa dessa mais-valia, vamos colocar assim, tá? E essas depreciações vão para resultado, que depois são ajustados, tem um monte de critério contábil e tributário para isso. Né? Então, aqui está, inclusive, o efeito que eu estou dizendo para vocês, né? Ó, vamos assim dizer, se tiver um ganho, como é que é? Então, ativo passivo a tempo a, ao T0, ao T1 você faz o, o valor justo. Se houver um ganho, o ganho vai acabar sendo reconhecido dentro do patrimônio líquido, por exemplo, ou se for para resultado. E se for para resultado, você vai pôr o LALUR e você exclui esse ganho. Por quê? Porque todo o efeito de reconhecimento de valor justo em ativos, né, ou passivos, vou pegar o nosso caso mais foco em ativos aqui, não pode ter interferência tributária. Por isso que você tem que fazer ajustes no LALUR. E também se pegarmos aí esse efeito de ganho, né? Ah, mas professores, se for uma perda exatamente igual, né? Vamos lá. Se for uma perda, também essa perda vai ser reconhecida ou no PL ou no resultado da DRE. Essa perda. E esses efeitos da perda também no LALUR serão excluídos. Ganhos, vamos colocar, você tira o efeito, né? Então os ganhos você, você exclui e as perdas você adiciona. né? Para que fique onde? Reconhecido numa parte B do LALUR lá. Para quando você dá à frente, o dia que você realizar por venda, por exemplo, ou por baixa, aí sim você pode reconhecer efeitos tributários. Enquanto não houver um efeito de, de alienação, não é isso? Ou seja, enquanto você não realizar uh, esse ativo, você não pode uh, reconhecer fiscalmente esses efeitos. Eles são reconhecidos exclusivamente na parte societária e contábil, é isso? Seguindo, e temos ajustes da venda também aqui, né? Esses ajustes também podem ser. Aí, aí é venda mesmo, né? Então, fiz lá os reconhecimentos de ganhos e perdas pelo efeito do IFRS, não é isso? O valor justo, por exemplo. Fico lá reconhecido ativo e passivo e ajustei no valor. Muito que bem. Ah, agora tive um efeito porque eu vendi. Tinha uma venda mesmo, no, no tempo do T2 lá. Você lembra o que? O T0 é reconhecimento inicial. T1 é reconhecimento do valor justo. Já o T2 que está aqui seria uma venda. E estou vendendo pelo mesmo valor, por exemplo, lá, é, que eu reconheci. O ajuste do valor justo, ok? Então agora sim, eu vou ter uma receita, custo, ou lucro que der, mas daí no valor, se houver uma perda, eu posso excluir. Então, essa perda agora eu posso excluir, e consequentemente, também, se fosse um ganho, eu poderia adicionar, né? E aqui, continuando, né? Esses ajustes, né? São contas específicas. Como é que eu reconheço o valor justo dessa mensuração da contabilidade? Pessoal, em subcontas, né? Eu não posso pegar um lançamento de um imóvel, por exemplo, lá que estava no valor contábil, um valor X. O valor justo é X mais 1 um, e eu lanço a mesma conta? Não. Então eu tenho uma subconta é, com valor mensurado ao custo e tem uma outra subconta contábil com ajuste a valor justo. Né? E esse controle é necessário para que o ganho ou a perda seja ajustado no LALUR para que seja oferecido a tributação ou é, deduzido da tributação quando da sua realização. Perfeito? E o valor recuperável? Bom, o valor recuperável é o maior valor entre o quê? Entre o valor justo menos despesas de venda, né? Ou o seu valor em uso, né? E aí você tem que ver lá se é ativo, se é uma unidade geradora de caixa, mas basicamente o valor recuperável é o maior valor entre esses dois itens, não é isso? E o teste de recuperabilidade, eu faço da seguinte forma, né? Os ativos em geral Uh, tem também os intangíveis e Goodwill, mas os ant... intangíveis e Goodwill, que também é feito uh, o teste de empowerment, né? o ágio, por exemplo, o Goodwill. Esse é feito no mínimo anualmente, mas vamos por um canto. Vamos cá pegar para os ativos aqui, né? Os ativos, em geral, no mínimo, também é feito a cada exercício social, esse teste de recuperabilidade, e vai se avaliar se há alguma indicação de que um ativo possa ter sofrido desvalorização. né? Se tiver, você vai ter essa estimativa formal do valor recuperável reconhecido na contabilidade, sem efeito tributário, somente efeito contábil. Reconhecimento de uma perda, né? Uma perda aí, aí é o reconhecimento da perda mesmo, tá, né? Aí não é uma provisão, né? É, ela é reconhecida imediatamente no resultado do período, tá? ah, se eu se tiver, se tiver contas de reavaliação ainda, a lei determina, muito claro, né? Só é reduzido o saldo da reserva, que tem gente que tem até hoje, um saldo de reserva antigo não podia fazer, né? E se o valor contábil estimado da perda for maior que o valor contábil, ó, se o valor estimado da perda for contábil, a despesa somente se for exigido por outra norma, né? Ok? Tem que ter depreciação, ela é ajustada em preços futuros, né? E nós vamos alocar o valor contábil revisado. Mas acho que esse diagrama também demonstra bem aí esses efeitos do reconhecimento da perda, não é? E tem é claro que você vai fazer os controles de perdas, né? Esses controles de perdas, enquanto provisão, perdas por, por desvalorização e etc., só é, só é aceitável o tipo tributamento de botamento realizar, né? Então, enquanto não realiza, você fica controlando tudo isso da parte B do Lador, né? Então, todas as perdas por imparmenting, por exemplo, você vai ter um controle na parte B do Lador, porque na parte A você acabou adicionando o efeito, né? Isso da perda, pode ver ali, né? A perda pela recuperabilidade. Você só vai utilizar a parte B do aluno o dia que você realizar realmente, financeiramente isso, né? O dia que você se desfazer de ser bem, baixá-lo ou vendê-lo. E aí que eu falei pra vocês, tem técnicas para você fazer a avaliação para misturar o valor justo, né? Então, quais são, quais são os objetivos dessas técnicas, tá? O objetivo das técnicas é utilizar, né? E estimar o preço pelo qual uma transação não forçada para a venda de um ativo ou para a transferência do passivo ocorreria entre participantes do mercado na data da mensuração em condições atuais, né? Existem três técnicas de avaliação a saber, né? Como é que você avalia valor justo, professor Everson? Através de três técnicas, né? Mercado, custo ou receita. Mas como é que elas funcionam, né? Então eu, eu tenho lá uma forma de eu, de eu chegar lá ao valor justo de um ativo, mas como é que eu aplico essas três técnicas? né? está aqui, ó. Também num diagrama muito simples. Né? Como, é, como, é, como é que é o mercado? O então, de mercado. Utiliza-se o quê? Preços e outras informações relevantes geradas por transações de mercado envolvendo ativos, passivos do grupo de ativos ou passivos, idênticos ou comparáveis. Né? Ah, é possível, é essa? É mais fácil? Eu entendo que é. Né? Em tese, se você pegar lá, por exemplo, normalmente. Ativos prédios, eu não estou colocando máquinas equipamentos, que é mais complicado, que vai entrar lá para abordagem de custo ou receita. Mas, por exemplo, mais eu demandar aqui imóveis, você parte para avaliações de mercado. Então está aqui. Preços de outras fações relevantes gerados por transações de mercado. Então você tem lá referências de mercado. Então, é, a mais, é a principal, é a primeira que você vai atrás. Ah, mas tem a outra, sim, tem abordagem de custo. Não deu a primeira? Vamos para a segunda. Reflete o valor que seria exigido anualmente, atualmente, no caso, né? Para substituir a capacidade de serviço do ativo. Então eu tenho aqui, uh, vamos colocar lá uma unidade geradora de caixa, né? De ativos e etc. Muito que bem. E esses itens geram tanto, eles têm uma capacidade de operação X, né? Ah, ok. Então isso vale quanto? Eu vou comparar com isso e com essa técnica que eu posso utilizar. Aí existem mais outras, sim, finalmente é abordagem de receita. Técnicas de avaliação que convertem valores futuros. Por exemplo, fluxo de caixa, aqui voltamos ao fluxo de caixa, unidade de unidades geradoras de caixa, né? É, ou despesas em um valor único atual. Então nós temos essas três formas. E só isso seria bastante para nós utilizarmos a chegar a um valor justo de um ativo na contabilidade? Não. Além de você analisar qual técnica você usar, você tem que se preocupar também com os níveis hierárquicos que, que tem que ser seguido. E como é que funciona isso, né? Você avalia por níveis. Vamos lá. Então, essa mais-valia, esse far-value, ele é avaliado por níveis hierárquicos. Né? Vamos lá. Vamos lá. Nós temos o nível 1, o nível 2 e o nível 3. O que é o nível 1? Preços cotados nos mercados ativos para ativos idênticos que possuem a mesma condição na data da menstruação. Esse é o primeiro item. Se esquece os outros. Primeiro foco que você vai ter para não ter problemas e fazer um bom lançamento, bem embasado de valor justo, você seria por nível 1. Ah, mas não deu, por algum critério. Difícil não dar, mas às vezes não dá. Vamos para o nível 2. São outros, né? que os preços de mercado cotados dentro do nível 1, um, né? você não consegue? Então, que são direta ou indiretamente observáveis pelo ativo. Então, eu não consegui pegar o preço no mercado, mas numa situação qualquer aqui eu consegui chegar num valor que ele é confiável. Não comparando com outras transações de mercado. É possível também. E finalmente vamos para o nível 3, né? que são entradas é, é, inobserváveis para, para o bem, ou seja, quando é, não há um mercado ativo para um determinado é, ativo, levando-se em consideração a sua presente condição. Né? Então, você vai analisando idade, altura, condições, enfim. Né? Às vezes, nós temos casos de ter que contratar né, é, trabalhos é, complementares de outros especialistas, máquinas, por exemplo. Né? Você tem a famosa engenharia de avaliação, ela consegue avaliar o estado daquele bem na condição que está, na geração de caixa que produz, embora não tenha nenhuma transação de mercado, não tenha uma comparação idêntica, você consegue chegar a um valor de mercado daquele bem para esse item específico na operação da empresa. Né? Muito que bem. Então, eu acredito que os pontos específicos da mensuração do valor justo seriam, é, seriam estes. né? Okay? Agora vamos tratar... Uh, de mais um item importante, já que falamos do valor justo, né? nós vamos tratar do valor da redução do valor recuperável de ativos, o famoso impairment. É interessante se fazer uma re recapitulação, vamos entender o que nós estamos falando. Nós estamos tratando aqui do valor justo e custo atribuído né? dentro das novas normas do IFRS que foram adotadas no Brasil. Né? Nós já falamos de valor justo. Nós já falamos aqui da aplicação desse valor justo e mensuração para pequenas empresas e médias empresas. Nós tratamos aí das empresas de um modo geral. né? E lembre-se, inclusive, que trouxemos até um glosário de normas no início lá, para nos é, situarmos. E diria assim: o foco básico daqui é nós buscarmos a essência sobre a forma. Né? A essência sobre a forma é o espírito que as, o novo padrão IFRS trouxe para a contar do Brasil. Né? Então, estamos falando aqui. Do padrão IFRS. Muito que bem. Seguindo uh, os tópicos específicos de custo atribuído né, e, e valor justo, né, o Damage Cost ou for value, nós vamos falar agora da recuperação é, de ativos, né? Ou seja, da redução do valor recuperável de ativos. Né, o famoso impairment. Tá? Então vamos lá. Nós estamos falando aqui da NBCTG01. Redução do valor recuperável de ativos, né? E pode ver que tem uma figura muito bacana aí de um ativo que vai ser difícil ser recuperado, né? No fundo desse slide aí. Mas tá, vamos lá, né? E os tópicos, basicamente, nós vamos tratar do objetivo. Nós vamos tratar aqui da identificação do ativo que pode estar desvalorizado. Nós vamos tratar aqui da mensuração do valor recuperável. Vamos tratar aqui da demonstração do valor recuperável de ativo intangível, né? Uh, e valor justo líquido de despesa de venda, valor e uso, reconhecimento e mensuração de perda por desvalorização e unidade geradora de caixa e ágio por expectativa da realidade futura goodwill. tudo isso é, são itens, né, que que estão expostos à necessidade de tratarmos aí da, da recuperação do impairment, né, todos esses itens aqui, tá? e também lógico, daí, finalmente, da desvalorização de uma unidade, unidade geradora de caixa. É, insisto, a gente traz aqui o que a norma trata. Né? Agora, como nós estamos trazendo o, o foco para ativos, ativo imobilizado e propriedade para investimento, é importante entendermos o que disto aqui se aplica em ativos, né? ativos tangíveis e propriedade para investimento. Então, vamos lá. Isso também tem mais um tópicozinho, que é a reversão é, de perda por desvalorização. Né? Muito bem. Então, nessa DBC TG01, que é a redução do valor recuperável de ativos, qual que é o objetivo né, desta norma? Muito que bem. O objetivo dessa norma é estabelecer procedimentos que a entidade deve aplicar para assegurar que seus ativos estejam registrados contabilmente por valor que não exceda seus valores de recuperação. Aqui também, mais um pequeno diagrama aí, né? Explicando aí esses conceitos que são utilizados no impairment né? Valor contábil, valor recuperável, valor justo, líquido de despesa de venda e valor em uso, né? Então, o que é valor contábil? Valor contábil é o valor pelo qual o ativo está reconhecido na contabilidade, não é isso? Essa é a, assim, a interpretação mais é, prática e objetiva que temos, né? E claro que depois de deduzida é, a expectativa da depreciação, amortização e etc. Valor recuperável. Esse sempre vai ser o maior valor entre o valor justo, líquido, né? de despesa de venda e o seu valor em uso, é isso? Esse é o maior valor entre os dois. E o valor justo líquido das despesas de venda, né? É o valor que seria recebido pela venda do um ativo em uma transação não forçada, pegando sempre a definição do valor justo, né? Deve ser deduzido todos os custos e despesas deste ativo. E o valor em uso corresponde ao quê? Ao valor presente dos fluxos de caixas futuro esperado que devem ser obtidos, né? Por esse ativo aí que é utilizado em qualquer uma unidade é, geradora de caixa. Muito que bem. E como é que você identifica esse valor? Como é que você pode identificar um ativo que está sendo desvalorizado? né O ativo está desvalorizado, é, segundo o conceito da norma, né quando o seu valor contábil excede ao seu valor recuperável. Não é isso? Como é que você mensura esse valor recuperável? né o valor recuperável é aquele que você poderia realmente resgatar em uma negociação, numa transação, comparado com o valor que está registrado na contabilidade. Não é isso? Você é, mensura esse valor recuperável, que seria, esse, seria o maior valor entre o valor justo, líquido de despesas de venda de um ativo ou de uma unidade geradora de, de caixa e o seu valor em uso. Né? Já explicamos lá né, que o seu valor em uso é o quanto esse ativo representa de fluxo de caixa dentro da organização, que você pode obter com ele uma geração de caixa, né? Dentro da sua organização, ok? Muito que bem. E seguindo, e a mensuração do valor recuperável de ativo intangível com vida útil indefinida? Trouxemos aqui, porque a nome trata disso, né? Não vamos explorar demais uh, o nosso, nosso foco, aqui hoje são ativos tangíveis, mas essa mensuração do valor recuperável de um ativo intangível com, uh, com a vida útil indefinida, né? Um ativo, o que, que vem a ser isso aí, né? Um ativo intangível com vida útil indefinida deve, no mínimo, ser testado anualmente com relação à, à redução do valor recuperável. Aqui, no caso, especificamente, são os famosos é, goodwill. Né? São os valores dos os ágios de renta de futura é, que as organizações pagam quando adquirem, normalmente, é, participações societárias em outras organizações. Né? Então, você tem, você tem um padrão, você consegue, nesse padrão, de calcular esse valor intangível, você pega um balanço, reconhece antes todos os ativos tangíveis a valores justos, né? Que é a regra básica da conta é esta. E aí a negociação que vem a ser qualquer valor acima do valor contábil com os itens reconhecidos a valor justo, reconhece esse intangível, né? E esse intangível ele deve ser anualmente testado. Como é que você testa? Normalmente, uh, o cálculo do intangível. O cálculo desse, desse ágio, né? desse goodwill, ele é feito por fluxo de caixa descontado, né? Então você tem todo um critério e estimativas de projeções de resultados que você faz um laudo com taxas de desconto, prazo para você projetar eh, os resultados, calcula-se um valor operacional, no nosso mercado chamamos de EBITDA, né? Tudo aqui é tudo em inglês, viu lá? É Empowerment, é For Value, é Cost, no caso o EBITDA é a sigla, né? De, de, de analisarmos lá o, os itens que calculam o caixa operacional das organizações, não é isso? Então, a, a, a sigla EBITDA em português representa isso, uh, o caixa da operação, né? o fluxo de caixa operacional, que não necessariamente é o fluxo de caixa da empresa mesmo, né? o fluxo de caixa da, de, da empresa mesmo, considera todos os itens, de pagamento de empréstimo, financiamento, etc. Já o IBIT é o fluxo de caixa da operação, lá no resultado, né? Receita, menos custos, despesas e etc, né? E não considera financeiro. Mas tudo bem, estamos colocando só aqui como é que funciona esse cálculo da redução do valor recuperado. Seguindo, dentro da NBC TG01, né? Da redução do valor recuperado de ativos, né? Uh, e esse valor justo líquido de despesa de venda, né? As despesas com baixa devem ser deduzidas ao ser mensurado o valor justo líquido. É, das despesas de alienação no caso aqui quando você realiza a venda desse bem, né, que chegou ao valor justo. E O valor em uso também é, utilizamos técnicas de valor presente para a mensuração do valor e uso de um ativo. Né? E o reconhecimento e mensuração da perda por desvalorização como é que funciona, né? A perda por desvalorização do ativo deve ser reconhecida imediatamente na demonstração do resultado, a menos que o ativo tenha sido reavaliado, que é o caso aqui. Se for reavaliado, claro que se usaria lá uh, as contas específicas lá uh, para deduzir das contas que sobrassem saldos ainda das reservas de reavaliação. Quando tem empresas que têm isso até hoje, novas a partir de 2010 não se permitiu mais uh, a utilização dessa técnica de reavaliação. Muito bem, né? E também a norma trata da unidade geradora de caixa e é ágil por de de futura, né? O famoso goodwill, né? O valor recuperável de uma unidade de, de caixa é o maior valor entre o valor justo, líquido, de despesa de venda e o seu valor em uso, né? Então, uh, se você acabou calculando um Goodwill em cima dessa unidade de, de caixa, ele também tem seu cálculo intangível no canto e anualmente você faz esse recálculo para ver como é que estaria aí em cima desse valor em uso. né? O ágil, pois, da futura deve ser testado para a redução do seu valor recuperável em nível que reflita a forma pela qual a entidade é, gerencia as suas operações. Né? Embora pareça complexo, e é claro que é, porque o, o, o termo ágil por si só já é complexo. Né? Tudo que envolve ágil não é simples de ser resolvido, é, mas você consegue refazer esse cálculo no ambiente sim. Né? Tem critérios para isso e você consegue mensurar é, esse teste de recuperabilidade em cima de um intangível também. Seguindo, né? E aqui nós estamos finalmente com a desvalorização de uma unidade geradora de caixa. Uma perda por desvalorização deve ser reconhecida para uma unidade geradora de caixa. Como é que funciona? Essa perda por desvalorização deve ser alocada para reduzir o valor contábil dos ativos dessa unidade ou esse grupo de unidades, né? Dessa, é, dessa unidade de geradora de caixa. Né? E claro que se pode ter que fazer as reversões de perda, né? Você mencionou uma perda muito maior, porém de fatores, o mercado mudou, né? Então, esse item do ativo não está com tanta desvalorização assim, ainda existe, mas o valor não é aquele que você havia feito anteriormente. Então, isso, essa estimativa, ela pode ser revertida. E somente se haver, a, a acontecer o quê, né? Uma mudança nessas estimativas para determinar esse valor recuperável do ativo. Desde que a última perda por desvalorização é, tenha sido reconhecida lá, né? Então, você pode reverter, sim, o normal seria sempre fazer cálculos anuais, né? E em tese, vamos assim dizer, você sempre teria situações diferenciadas. Mas ocorrem casos em que a, a sua provisão, vamos chamar esse, essa perda, né? E seja maior do que deveria ocorrer. Tá? Então, nesse caso, você pode fazer essa reversão para ajustar na contabilidade. Ok. E o ativo imobilizado? Esse é um item que conhecemos muito bem, né? Nós vamos tratar agora da NBCTG 27, que trata especificamente do ativo imobilizado. Né? Os tópicos que vamos começar aqui com vocês sobre esse ativo imobilizado serão quais são os objetivos da norma, definição do de um ativo imobilizado, como é que se reconhece um ativo imobilizado, né? E finalmente os métodos, né? Método do custo, método de revelação, depreciação, também o empréstimo do ativo imobilizado. Uh, aqui o tópico trata de indenização por perdas de valorização. E abaixo. Muito bem. Então, qual o objetivo da norma da NBC TG 27, especificamente do ativo imobilizado? O objetivo dessa norma é estabelecer o tratamento contábil para ativos imobilizados, de forma que os usuários das demonstrações contábeis possam discernir a informação sobre o investimento da entidade em seus ativos imobilizados, bem como suas mutações. O que, que é um ativo imobilizado, né? Voltamos aqui às definições. Lá em cima tínhamos de dedicamento, você lembra, né? Até porque nós trouxemos no glossário. aqui nós trouxemos especificamente o ativo imobilizado dentro da norma dele, que é a NBC TG27. Então, ativo imobilizado é um item tangível que É mantido para uso na produção ou fornecimento de mercadorias ou serviços para aluguel ou a outros ou para fins administrativos e. Se espera que se utilize esse bem, esse ativo, por mais de um período. Então, essa é a definição. Técnica clássica do ativo imobilizado. Como é que você reconhece ele? Bom, vamos lá. Regra básica. Custo do item imobilizado deve ser reconhecido como ativo e se apenas se for provável que futuros benefícios econômicos associados a esse item não fluíram para a entidade e o custo do item puder ser mensurado confiavelmente. Custo. Né? E esse método do custo como é que é? Né? Como é que eu reconheço? É, que é a mensuração de um ativo mobilizado pelo método custo. Né? Após o reconhecimento como ativo, um item do ativo mobilizado deve ser apresentado ao custo, menos depreciação e perda por redução ao seu valor recuperável acumuladas. Isso, inclusive, está bem claro nessa NBC-TG01 também, né? que trata da, da redução de valores recuperáveis. Muito bem. E o método da revelação? trata a norma trata nisso né e é possível até porque que a norma trata nós temos casos de países que existem reavaliação também o Brasil hoje não permite mais o IFRS tem uma previsão vocês vêem a norma trata especificamente nós estamos tratando aqui uh, da adoção de uma norma que tem a sua base a sua origem um IFRS padrão internacional né e é, harmonizado para o padrão brasileiro mas vamos lá então método da reavaliação após o reconhecimento como ativo o item do ativo usado cujo valor justo possa ser mensurado confiavelmente pode ser apresentado sempre pedido por lei no seu valor reavaliado, né? Correspondente ao seu valor justo à data da revaliação menos depreciação e perda por redução ao valor recuperáveis, né? Muito bem. Depreciação. O valor depreciável de um ativo deve ser apropriado, né? De forma sistemática ao longo da sua vida útil e estimada. Aqui um ponto importante que eu quero deixar muito claro, né? Um grande de tantos, né? A adoção dos IFRS, do padrão IFRS, né? digo dos, que são dos, de todos os itens né? uh, das normas e etc. Mas né? uh, vou especificamente do padrão IFRS, cada um especificamente no seu item. Nós tivemos um grande avanço, aqui está um deles. Tá? Uh, antes do padrão IFRS, como é que nós fazíamos o cálculo da de depreciação no Brasil? Uh, o mais comum, o mais simples e é que era aceito fiscalmente utilizamos o padrão fiscal, infelizmente, né? Então, uh, o regulamento do Imposto de Renda, ele previa que você poderia deduzir, como custo ou despesa, um percentual anual lá do bem, não é isso? E nós utilizávamos isso, né? Uh, até tínhamos casos de empresas que iam além, por qualidade, por visão já, talvez, aí, de forma diferenciada dos negócios, né? Nós tínhamos empresas que iam atrás, aí, de laudos específicos. Antes do padrão FRS eu participei de muitos projetos que as empresas tinham aí é, questionamentos se realmente lá um bem do imobilizado ia depreciar 10% ou 20% ou 25% ao ano. E eles faziam cálculos técnicos é, com organizações é, que tinham, vamos assim dizer, esse referencial de poder fazer e através desse laudo eles podiam mudar o critério e não usar o critério fiscal. Mas o comum do Brasil. Era você usar o padrão fiscal de um percentual é, de apropriação de depreciação. Com, o, com a adoção das normas internacionais, no caso aqui da NBC 327, do ativo bulizado, aí não. Você é obrigado a mensurar a vida útil de um ativo. E você vai depreciar esse ativo de acordo com essa vida. Então, e, e aí dizia o seguinte: um caminhão não é depreciado exatamente igual dentro de todas as empresas. Por quê? Porque depende da sua vida útil. Se você está utilizando um caminhão, numa estrada mais tranquila, fazendo uma logística aí de Curitiba a São Paulo, etc. Provavelmente ele vai ter aquela vida útil normal que você conhece, tá? E vai durar muito mais. Agora, se esse caminhão estiver em outra estrada, numa outra condição de uso, é, se utilizando 24 horas por dia, claro que o seu tempo e a estimativa de vida útil é outra. Então, essa aqui é uma novidade que tivemos com é a implementação do IFRS, né? Depreciar ativos pelo tempo da sua vida útil. Então, esse foi um grande avanço que tivemos, sem dúvida. O método de depreciação utilizado reflete o padrão de consumo para a entidade né, desses benefícios econômicos futuros. Nisso, aliás, depreciação, eu queria dizer assim, é, mais algum ponto de atenção para vocês, né? Uh, eu costumava dar, quando dava aula nas faculdades, inclusive hoje eu dou bastante palestra e tenho até curso de MBA, mas quando dava até na graduação, eu costumava perguntar para os alunos a definição de depreciação. E a grande maioria dizia não, isso aí é um percentual de desgaste do bem, pá, claro, isso está certo. Né? Mas pessoal, a a forma mais é, técnica e mais inteligente que você pode é, aplicar para você fazer um entendimento melhor do que é uma depreciação é o seguinte, tá? Depreciação, quando você aloca aquele valor anual, é aquele valor que você tem que guardar para adquirir um bem novo. Então essa é a loja da de depreciação. O cálculo da depreciação ele é um pedacinho do desgaste do bem que você reconheceu na conta, que você deveria pegar, tirar do caixa e fazer uma poupança para que você possa comprar um bem novo quando daqui cinco anos, seis ou sete anos, esse bem estiver deteriorado. Então essa é a definição mais clássica da de depreciação. Tá? Mas seguindo, vamos lá. O beta de depreciação aplicado ao ativo deve ser revisado pelo menos no final de cada exercício, sim. Né? Seguindo ainda, e dentro do ativo imobilizado, como é que funciona a recuperação? É, do valor, a redução do valor recuperável, perdão, né, do imparment dos ativos aí. Tem um tópico específico também, né, tá aí, ó, e que é tratado também da NBC-TG01. Então, para determinar se um ativo imobilizado é, está com parte do seu valor irrecuperável, irre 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 a entidade deve revisar o valor contábil de seus ativos, bem como determinar o seu valor recuperável para reconhecer ou reverter perda por Redução ao valor recuperável, né? Então, isso significa, vocês viram a regrinha? Eu mostrei até no diagrama como é que você faz a recuperação, né? Como é que é o valor recuperável? Você tem sempre um valor contábil reconhecido e você tem o valor que ele representa, né? E esse item nunca pode estar acima desse valor, não é isso? Se estiver acima, você tem que fazer um ajuste ao valor recuperável. E também temos um tópico específico, né? Da indenização por, de perda por desvalorização. Essa é a indenização de terceiros... Por itens de ativo usado que tenham sido desvalorizados, perdidos ou até abandonados, deve ser reconhecido no resultado quando o que? Quando acontecer mesmo a, essa indenização, né? Quando se tornar recebível o valor. E a baixa? Previsão. O valor contábil do item do ativo usado deve ser baixado. Quando? Né? Por ocasião de sua alienação? Ou quando não há mais expectativa de benefícios econômicos futuros com a sua utilização ou alienação. né? Todo então, caso, quando você chega à conclusão que esse bem não vai produzir mais nada, que esse bem já passou a tecnologia, já está ultrapassado, está uh, deteriorado, vamos colocar assim, né? Daí você faria essa baixa também, tá? Muito bem. Falamos do ativo imobilizado e agora vamos para um outro tópico bem interessante e que foi bem segregado. É que até então. Na, antes da adoção das normas do padrão IFRS, você não tinha esse entendimento. Tá? Qualquer propriedade para investimento, antigamente, ela era reconhecida junto com o ativo mobilizado, por exemplo, né? uh, e até dentro lá do, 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 do esquema lá, que não tinha o circulante ou não circulante, não é isso? Hoje nós temos bem separado, inclusive, isso. Mas nós temos hoje uh, uma norma específica que trata de propriedade para investimento e não se confunde com o ativo mobilizado. Por quê? Porque o seu fim, o seu fundamento é outro. Né? O objetivo que eu tenho com esse bem é diferentemente de eu produzir ou comercializar. Eu quero gerar renda né? com esse item. Então, por isso que nós vamos aplicar essa regra. Vamos a ela? Então vamos lá. Né? Vamos ao, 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 ao tópico propriedade para investimentos. Tópicos, objetivo, definição, reconhecimento, mensuração do reconhecimento, mensuração após o reconhecimento, política contábil, método valor justo método do custo. Enfim, vamos lá, né? A NBC TG 28 que trata de propriedade para investimento. Qual o objetivo dessa norma, né? O objetivo é o tratamento é estabelecer o quê? O tratamento contábil de propriedades para investimentos e seus respectivos requisitos de divulgação. E uma definição, o que que é uma propriedade para investimento? Para definir, separar bem do ativo imobilizado, né? Uma uma propriedade para investimento é a propriedade terreno do edifício ou parte de edifício, ambos mantida pelo proprietário ou pelo arrendatário, como ativo de direito de uso, para quê? Para auferir aluguel ou para valorização de capital, ou para as duas situações também, né? E não é utilizado para uso na produção ou fornecimento de bens ou serviços ou para finalidades administrativas ou também não é utilizado para a venda no curso ordinário do negócio. O que significa isso? O curso ordinário do negócio, você tem um prazo, né? Toda a operação ela tem um ciclo, não é isso? Quando eu estou falando de propriedade para investimento, eu separei isso e o foco meu está lá para a venda mesmo. Né? Aí não estamos nem utilizando esse, esse curso normal do, do negócio, né? Eu posso ter uma empresa, uma, uma, uma empresa que gerencia bens, ou mais. Comum é isso, né? Uma administra... o normal de você ter isso é uma administradora de bens, né? Você coloca os bens nessa empresa e você vai estar lá. Pode ser que seja para venda, sim. Vou ganhar dinheiro com isso, vou especular no mercado, vou, mas enquanto está parado esse bem, vamos lá, locá-lo, vamos fazer um arrendamento, vamos ter uma renda, né? Com esse bem, tá? Então, o foco é esse. Eu não estou utilizando para a minha produção própria. Você pode até ter o caso específico no próprio grupo econômico você separar muito bem. Você ter lá uma, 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 uma empresa que administra bens, e que nessa empresa que você administra os bens, você acaba alocando para você mesmo da produção, mas é outra entidade, aí funciona. Né? Outro NPJ, outro foco e etc. Nada não é nada proibido que dentro de um grupo econômico tenha as duas coisas. né? Você tem uma empresa, uma operação, separou, colocou para o investimento, porque amanhã depois você pode até vender esse bem, fazer um, um leasing back. Né? Isso que é comum no mercado também. Você levanta recursos, capital de giro e etc. Né? Então está muito claro a definição aqui de propriedade para investimento. Muito que bem. Como é que você reconhece isso? Tá? Muito interessante, importante entender isso. As propriedades para investimento são mantidas para obter rendas ou para valorização do capital ou para ambos os casos e por isso são classificados no subgrupo investimentos no ativo não circulante. Então o reconhecimento de uma propriedade para investimentos é subgrupo investimentos no ativo não circulante. Como é que você mensura uma, uma, uma aquisição, um valor, né? Inicialmente você reconhece é, pelo seu custo de aquisição, que é a regra básica, né, da contabilidade, ok? Então essa essa por exemplo na sua aquisição você vai reconhecer pelo custo. Ah, mas pode ficar assim sempre, vejo? Não. Após a mensuração a entidade deve escolher como política contábil qual método: o método valor justo ou o método custo. Ele deve aplicar essa política a todas as suas propriedades para investimento. Então, aqui está um ponto de diferencial do imobilizado: o ativo imobilizado você obrigatoriamente tem que reconhecer ao custo. Poderia ter mudado o valor justo na época da adoção das normas? Sim, lá atrás e tão somente lá na adoção das normas, o ativo imobilizado poderia ser reconhecido, sim, ao valor justo. Depois da adoção da, da, das normas IFRS com a Lei 11.638, em 2010, não mais. A ITG-10 ITG trata bem esse assunto que eu vou te correr um pouquinho para frente, né? Agora, já a propriedade para investimento é possível, sim. A, a norma permite que você, após o reconhecimento pelo, pelo custo, né? Você pode reconhecer pelo valor justo, ok? E esse método do valor justo, né? após o inicial, a entidade que escolhe esse método do valor justo, né, é mensurar todas as suas propriedades de investimento por esse critério, né? O ganho ou a perda, proveniente da alteração do valor justo da propriedade de investimento, deve ser reconhecido no resultado no período em que ocorra. E claro, vocês viram lá, quando você reconhece você ganha essa perda no resultado, você já faz as adições e exclusões no LALUR, né? E aqui nós estamos falando só de um efeito contábil e não tem um efeito tributário. Repito e insisto. Efeito tributário de ganhos e perdas em valor justo só são reconhecidos tributariamente para efeitos de dedução ou adição quando você alienia, quando você realiza, quando você vende esse bem, né? Ou quando você dá baixa dele, né? Ou é só isso. Então, quando você realiza, por venda ou por baixa, ok? Do contrário, esses itens têm só efeito contábil. Muito que bem. E o método custo? Após o reconhecimento inicial, a entidade que escolheu o método do custo, de aí mencionar essa propriedade para investimento, de acordo com a NBC TG 31. Ativo não circulante é mantido para venda e operação descontinuada, se atender esse requisito aí, tá? Então também tem critérios específicos, mas é o custo de aquisição, né? Muito bem. Nós tratamos especificamente, né, de todos os temas. Nós tratamos aí. Do valor justo, nós tratamos do custo atribuído, como é que se aplica a pequenas e médias empresas, nós tratamos aí do impairment, do valor recuperável né, de ativos. E agora, eu queria é, tratar esse assunto com vocês aqui. Agora nós vamos fazer um encerramento, vamos assim dizer, com uma espécie de um compêndio. Eu trato a ITG 10 com uma espécie de um compêndio. O que, que a ITG 10 traz? Ela traz todo o resumo destas normas, inclusive essa ITG 10. Ela era a regra aplicável quando a, a, as empresas fizeram a adoção inicial. Quem fez a adoção inicial em 2010 lá, seguir todo o padrão que essa ITG-10 trouxe, tá? Então vocês vão ver aqui, ó. Olha que interessante aqui a ITG-10, tá? Do que que ela trata? Então, a ITG-10 trata de ativo imobilizado, objetivos, né? O que que é o ativo imobilizado? Trata das taxas de depreciação atualmente do Brasil. Faz assim... Um histórico muito bacana de tudo que o Brasil fez até antes né? ah, antes da adoção, de, da, da adoção das normas internacionais, da Adoção da, da, da Lei 11638. E, principalmente, quais seriam os critérios que seriam adotados doravante, do né? a partir de 2010, que são adotados até hoje. Tá? Então, quem tem curiosidade, deve até ler especificamente esses itens do itg 10, que ele menciona lá, inclusive, as taxas fiscais que eram utilizadas na época. Né? A avaliação inicial para o imobilizado. Custo atribuído, então, ó, o de Cost aqui também é tratado com detalhes aqui na ITG-10, tá? Revisão inicial de vida útil, que tem a ver com as depreciações, né? O que você espera utilizar de um bem, etc. Essa ITG-10 traz também, né? Revisões periódicas dessas vidas úteis. Como é que deve funcionar, pessoal, uma avaliação de um item para que ele consiga ser mensurado e reconhecido na contabilidade? Não é tão simples. Não é você pegar um bem lá e dizer que ela vale X e que a, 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 o valor justo de mercado é x mais 1. Um. você tem que ter um laudo feito por especialistas ele tem que ter os critérios de depreciação o, o tempo de vida útil estimado as fontes que foram buscadas para chegar nesse valor de mercado desse bem né e esse, esse laudo de avaliação de ativos que vão basear uh, o valor justo o famoso fair value em inglês tem que ser aprovado por assembleia na empresa tá Aprovado os avaliadores e aprovado os valores. As coisas não são tão simples assim, né? Muito bem. E finalmente, claro, pessoal, toda a mais valia, ela tem um uma prerrogativa, né? Vamos assim dizer como critério que o dia que você realizar, você tributa. Por isso, a mais valia, mais valia é ganho, né? Se eu tenho um bem que está na contabilidade por X, eu faço a avaliação a valor justo da X mais um. Esse mais um, eu vou acabar vendendo um dia. Se eu vender esse mais um, o efeito contábil tem que ser reconhecido, ou seja, esse ganho tem tributação. Então eu nunca posso reconhecer na contabilidade o valor como 100%, né? Eu vou ter que tirar e deduzir o tributo e também alocar ele apenas contabilmente. Insisto, porque fiscalmente só quando você realizar, por venda ou por baixa. E finalmente também, né, como é que você divulga tudo isso nas demonstrações contábeis? E depois você tem também dentro da ITG10 é, itens que tratam da propriedade para investimento. Então, o que eu falei para vocês aqui, ó, suas características de classificação, como eu mencionei para vocês aqui, e a itg 10 é um verdadeiro compêndio mesmo, olha aqui o objetivo dela de cara. Quando você abre a norma, lá, essa, essa norma foi divulgada lá em 2010. É a largada inicial de todas as normas. Né? Todos, se pegarmos a lista lá dos, dos vamos assim dizer 40 e, 40 e poucas NBC TGs do, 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 do Brasil aqui. Da adoção das IFRS, a primeira qual é? Vamos dizer, né? A primeira lá é a estrutura conceitual básica, não é isso? E essa estrutura conceitual básica é retratada aqui na ITG10. Olha só o objetivo dessa norma aqui, da ITG10, né? Finalidade: de tratar assuntos relativos à implementação inicial da NBC-TG27, ativo unilizado, NBC-TG28, propriedade para investimento, NBC-TG37, adoção inicial das normas internacionais, e também a NBC TG 43 que trata dessa convergência a esse padrão internacional de contabilidade. Então, você vai completinha essa interpretação, ITG, o que significa ITG, né? É uma interpretação técnica de normas. Eu costumo dizer que é um compêndio de normas, tá? Né? E aqui tem lá todos os itens que ela trata, né? Então, ela vem trazendo imobilizado, o que que é imobilizado? É Aí, ela volta a trazer depois o que é com depreciável, né? O valor depreciável de uma ativo deve ser apropriado né? de forma sistemática ao longo de sua vida útil. Então, essas mudanças de qualidade, né? de característica contábil a, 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 que tivemos no Brasil com a adoção da IFRS. Tá? E traz um monte de detalhes importantíssimos e técnicos aqui. Tem muita qualidade, pessoal, essa interpretação dessa ITG-10. Tá? Eu, hoje, estou pensando de tudo dela o que nos interessa para esse módulo, que é custo atribuído, né? o okay? Damage Cost e o valor justo que é o fair Value, né? Mas aqui vocês vão pegar toda uma regra da adoção na época lá, para você fazer a mensuração de tudo quanto é ativo e de tudo quanto é passivo da contabilidade. Mas olha um item aqui, ó. O valor residual e a vida útil do ativo é, são revisados, pelo menos ao final de cada exercício. E se as expectativas diferem das estimativas anteriores, a mudança deve ser contabilizada com a mudança de estimativa contábil. E seguindo outras regras, aqui a, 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 a TG23, né? Que são o quê? Políticas, contábeis, mudanças e estimativas e retificação de erros, que é mais uma norma específica para consertos na contabilidade. Né? Volta a insistir, eu trouxe para cá o que nos interessa do assunto de hoje, né? da ITG-10. Né? Mas aqui, ó, na adoção inicial, 2010, também deverão ser efetuados os ajustes ao custo atribuído pelo valor justo tratados nessa interpretação né? da, da, da TG-37, que é a adoção inicial. Também traz de volta aqui as taxas de depreciação, né? Que na verdade o cálculo certo é você fazer do tempo de vida útil, né? O valor depreciável é um montante não recuperável por essa alineação do ativo do dia que se for fazer no final da sua vida útil, né? E torna-se fundamental na determinação do valor e de do um ativo utilizado que a estimativa do seu valor residual. O que é um valor residual? É o que sobra, né? De tudo que eu peguei o valor de mercado hoje, o valor justo ou, ou, ou o custo que seja. Eu vou reconhecendo as depreciações, eu vou ter o valor líquido, né? E o valor residual que sobraria, vamos assim dizer, do ativo no final da sua vida útil. E tem que ser feito também uma análise criteriosa na determinação desse valor, né? E é essencial para essa adequação e essa alocação da depreciação ao longo da estimativa do bem, através desses itens que eu falei a vocês. Né? Ah, dependendo do caso, você necessita, inclusive, laudos de especialistas. Né? No caso, máquinas, por exemplo, engenharia, engenharia de avaliações. No caso de imóveis, prédios e etc., é outro tipo de engenharia. Né? Continuando ainda, né? Na adoção da NBC 327, é a, o que, que se orienta, né? Para que seja dotado com o custo atribuído do é o Costa valor justo. Né? Então, sempre que possível, claro. Nós vimos que tem casos que não é possível, infelizmente. E ferindo até, dizer assim, porque minha opinião pessoal aqui agora, já que estamos falando aqui do valor justo for, for valoring, a opinião do professor Everson aqui, isoladamente das normas, é que, mesmo com a proibição de você jogar o valor justo em todas as demonstrações contábeis, né, uh, isso não deveria existir. Legalmente se proíbe algo que fere um pouquinho o princípio tipo de extensiva forma. Né, que um, uh, um critério hoje que você podia colocar o valor justo de todas as empresas, eu não estou colocando aqui, vocês viram muito bem no início da, da apresentação dos módulos aqui. Se pegamos microempresas empresa em empresa, pequeno, porta tem regras específicas. Se você pega, por exemplo, das empresas propriedade para investimento dá, imobilizado não dá. Mas quando é que dava? Na adoção inicial dava, agora não dá. Eu pego um balanço defasado hoje, qualquer é melhor é você analisar um balanço que teria o valor justo de um ativo ou o valor atrás a, a custo lá, né? Então eu diria que a norma eu imagino eu, né, como entendedor do assunto, entendo que sim, tem a obra sobre o assunto, inclusive que é todo esse esse material que eu estou apresentando a vocês aqui, a base é meu livro, né? é minha obra. Eu diria a vocês é que eu entendo que, sim, todas as demonstrações contábeis deveriam, por lei, ser exigidas que fossem colocadas a valor justo. E nós temos hoje essa proibição, de um modo geral, para quem não adotou em 2010 para o ativo imobilizado, né? das empresas, do modo geral, acima de micro e pequenas empresas, não é isso? Mas essa é uma opinião pessoal do professor Everson, né? a norma não permite. Então, entendo. Tô... Estou escorrendo com vocês aqui, inclusive o tema hoje, de é que não dá para fazer. Né? É apenas um comentário à parte meu, tá? Para melhorar o nosso assunto aqui. Mas acho que isso aí, quem sabe, vai ser consertado ao longo do tempo, aí, né? E aqui mais uns um itens, né? Essa opção aqui, né? De valor justo, né? É aplicável a tão somente na adoção inicial. Estou vendo, acabei de falar isso, né? Não sendo mais admitida a, a, em períodos sub, período subsequentes, aí. Até vem a calhar o que eu falei para vocês. Esse procedimento específico não significa a adoção da parte contábil de, de reavaliação de bens que foi apresentada na própria é, NBC-TG27, não é isso? Ah, mais alguns itens aqui, né? Ah, nós temos a previsão de atribuição do custo na adoção inicial, é, está em linha com os contidos hein, nas normas contábeis internacionais, né? Emitidas pelo IASB, né? Esse, especificamente a é 37, né? da que estamos tratando aqui hoje a, ao adotar o previsto nesse item, né, a administração deverá indicar e assegurar, né, que esse avaliador que vai dar os dados específicos para a mensuração do ativo, né, que ele também deixe claro qual é a vida útil, né, e qual o valor residual previsto ao final, né, dos bens. O que mais temos aqui? Os efeitos. Esse é um item importantíssimo aqui, né, que até eu comentei no começo e insisti em toda a minha palestra desse módulo aqui hoje, tá? Os efeitos dos procedimentos desses ajustes devem ser contabilizados como contrapartida à conta do patrimônio líquido denominada ajustes e de avaliação patrimonial e na conta representativa de tributos é, de passivos, né? A depender da opção quanto ao regime de tributação da entidade, se é presumido ou se é lucro real, não é isso? E claro, que vai ser feito sempre a revisão inicial das vidas úteis, né? Para que a entidade que adota isso aí, né? ela tem que sempre analisar esse custo atribuído, Coste, a primeira análise periódica da vida útil e econômica tem que sempre coincidir com a data da transição, da mudança, no caso, da adoção, né? E você vai fazer sempre essas revisões periódicas é, que eu já comentei a vocês aí, né? E diria assim: quando? No mínimo anualmente, né? No encerramento dos balanços sociais aí, né? No encerramento, sempre se deveria ter, principalmente, o valor justo é, revisado, uh, o valor recuperável dos ativos revisado. No mínimo esses dois itens aí, né? Aqui, tá? Os avaliadores laudos de avaliação e atuação, né? A identificação do valor justo dos ativos imobilizados e propriedade para investimento, para a adoção do custo atribuído, da vida útil e econômica e do valor residual dos ativos imobilizados e das propriedades para investimentos, e do valor justo dessas propriedades para investimentos, né? Precisam ser feitos como? Necessariamente tem que ser feito por especialistas com laudo de avaliação. Você não vai ter base. Você pode até fazer internamente? Tem empresas que fazem. Se você tiver um profissional capacitado para isso, mas o normal seria você pegar uma empresa especializada para esses laudos, né? E considere se uh, avaliadores aqueles especialistas que têm experiência, competência profissional, objetividade e conhecimento técnico desses itens, né? E aqui há uns itens interessantes aqui, mas esse laudo tem que conter o quê, né? Nossa, vou fazer um laudo para valor justo para reconhecer na contabilidade? No mínimo, isso aqui é o que a norma pre prevê, gente, tá? Uh, então você tem que ter indicação dos critérios de avaliação, das premissas que foram utilizadas, né, com comparação que foram adotados, localização física desse item que foi avaliado, valor residual dos bens e a vida útil remanescente estimada. Tá? Então, aqui estão os itens que deveriam estar no laudo, né? Considerando a importância das avaliações efetuadas e os efeitos para as situações patrimonial e financeira e para as medições de desempenho das de entidades, os relatórios de avaliação devem ser aprovados por órgão competente da administração. Eu comentei a vocês, isso é aprovado em assembleia, gente, tá? Então, além de se aprovar os avaliadores, aprova-se o resultado do laudo de avaliação em assembleia, né? E não é só para a ESA, não. Quando fala falo aqui, é limitado também. Limitado também tem assembleia, né? Dentro do Código Civil. Aqui eu comentei também que os impostos diferidos têm que ser reconhecidos, porque que acontecer o ganho, a contabilidade não, tem, não pode conter essa anomalia, né? Você reconhece que vai ter um ganho 100%, não, o ganho é tributado, não é 100%, é ele menos o seu imposto, né? Então você deve reconhecer aí esses tributos diferidos de acordo com o regime de tributação que você adotar na empresa, né? Qualquer diferença entre a base fiscal e a montante eh, que está estruturado no ativo essa diferença temporária, né? Deve dar origem a impostos de renda e contribuições sociais que são diferidos, não é isso? E vai ter que divulgar uh, nas notas explicativas, aí essas notas explicativas com os seus respectivos informes contábeis, relatórios, né? No caso, balanço, demonstração de resultado, mutações do patrimônio líquido, demonstração de fluxo de caixa, enfim, todas as peças contábeis, dependendo do caso, tem que ser divulgadas, né? Então está aqui as demonstrações contábeis, elas vão conter nota explicativa. Relacionada à avaliação da estimativa de vida útil e do valor residual dos bens. Essa nota explicativa deve especificar o quê? Então, está aqui né? os fundamentos da avaliação, uh, tempo de vida útil e valor residual, as bases de avaliação e quem são os seus avaliadores, né? as datas e históricos da avaliação, um sumário dessa avaliação, com o seu valor, um resumo, no caso, né? e esses efeitos do resultado, né? que foram oriundos dessa mudança dos valores de depreciação e etc. E, finalmente, qual foi a taxa? é de depreciação utilizada, muito bem. E as propriedades para investimentos, né? Já discutimos que são esses ativos tangíveis que são detidos, né, no uso de produção ou fornecimento de mercadorias, tal, tal. E é esperado que sejam usados durante mais de um período, não é isso? Então, a comparação que te faz aí, né? Que eu fiz ali, ó, é só comparando, né? Quando eu comparo ativo tangível e dentro desse investimento imobilizado, nós discutimos já, né? Ativo imobilizado, uso na operação propriedade para investimento, uso para obter renda, não é isso? Bem claro aqui, né? Então tá aqui, ó. E essa é, propriedade de investimento é utilizada para obter dessas rendas que eu comentei com vocês aqui, né? E não para o uso da produção. Já discutimos bem, acho que, embora eu insisti bastante aqui, gente, mas é um item que sempre passa batido. E para nós que somos contadores aí, nós somos acostumados a, ser, a sermos muito práticos, né? Então, na cabeça da gente tem tudo formatadinho assim, e até a gente acaba é, vamos assim dizer de certa forma se enganando às vezes com as coisas justamente para essa praticidade mas não para aí tudo tem uma explicação do que as coisas são na contabilidade né e deixando isso lá do prático que nós dominamos com certeza é óbvio do dia a dia nosso mas às vezes quando nós somos questionados para analisar de uma forma mais objetiva o que vem a ser isso dentro da contabilidade às vezes aí nós nos pegamos aí é, e somos surpreendidos né então insisto Separem bem o que é ativo mobilizado, analise bem o que vem a ser e o que é uma propriedade para investimento dentro desse tema, insisto que eu estou tra tra trazendo para vocês hoje aqui, que é do valor justo e do custo atribuído, obviamente, né? E a classificação, né? Dentro do subgrupo, subgrupo investimentos, é, no ativo são circulante circulantes. Vejo que eu estou trazendo de novo porque eu expliquei lá atrás na norma e eu comentei com vocês que tudo isso foi compilado dentro da ITG 10, né? Então ela faz um resumo bem bacana de tudo. Só por isso trazendo de volta, só para registrar para vocês aí, tá? Pode ver aqui, está de volta aqui, né? A opção que você tem dentro dessa, dessa propriedade para investimento, que você pode, no caso da, da, dessa é, propriedade para investimento, após a adoção inicial do custo, você pode alocar o valor justo, né? Em propriedade para investimento. E aqui também já está esse método após a inicial, né? Já comentei. Muito bem, gente. Chegamos agora, acho que é um encerramento aí. Uh, acho que tratamos um assunto aí é, muito bacana, é, um pouco diferente. Eu diria que não né, não tenho dúvidas aí que causa, vamos assim dizer, é, bastante controvérsia é, no mercado ainda. E, e pela experiência que eu tenho na, na, nos meus clientes aí, né, nas palestras que eu dou, eu não tenho dúvida aí que que esse é um assunto que merece ser explorado cada vez mais, né? Eu queria só aproveitar, é, dar um muito obrigado ao meu CRC por me propiciar mais essa oportunidade de discorrer. Sobre esse tema aí, né? É, assunto tão importante para nós nos aprimorarmos, né, a gente, no conhecimento contábil, tá? E encerro sempre com uma frase, eu gosto muito de frases. Então, vou encerrar aqui com uma frase, né? Uh, eu estou trazendo uma frase aqui de alguém que eu admiro, sempre gosto de grandes empreendedores, né? Esse aqui é o Harold Gann. Esse camarada esse, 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 simplesmente foi o CEO da ITT Corporation, uma das maiores empresas de tecnologia, e bem no tempo que nem se falava. Em IBM não se falava, em Google não se falava, em Microsoft, tá? Ele trouxe o seguinte aqui, ó. No mundo dos negócios, todos são pagos em duas moedas. Dinheiro e experiência. Agarra a experiência primeiro, que o dinheiro virá depois. Além da frase que, ele, que eu estou trazendo para vocês dele aqui, eu vou trazer uma frase minha para encerrar nossa palestra aqui hoje, tá? A disseminação do conhecimento é algo tão extraordinário que podemos comparar com uma simples... Iluminação de uma lâmpada, que, quando acendemos, não irradiamos luz somente para nós, e sim iluminamos para todos que estão ao nosso redor.